Fala galera, boa tarde. Cristiano Linux Man na área. Aqui deixar um recadinho rápido para vocês. Está aí se aproximando o término do Call for Papers do TDC Porto Alegre e estou aqui para deixar aí um recadinho. Você que está com aquela palestra na meia aí pensando, mando, não mando, poxa, o que que eu posso fazer? Então chegou o momento. Tem aí o QR Code aí no vídeo, tem o link aí na descrição. Então bora lá submeter sua palestra para o TDC. Vamos fazer parte desse evento grandioso, maravilhoso, top master, aquele encontro maravilhoso, principalmente em Porto Alegre. Eu amo churrasco, então partiu churrasco, partiu TDC. Eu acho que a gente deve fazer uma trilha de churrasco e cerveja, mas precisa convencer a Yara Senge. Mas vamos lá. Seguinte, da minha área a gente tem aí as trilhas de cloud, as trilhas de DevOps, as trilhas de DevOps Tools e as trilhas de containers. Então, na trilha de cloud a gente tem esse ecossistema grande de cloud aí, falando desde jornada para cloud, máquinas hiperconvergentes, serverless, microservices, Azure, GCP, Amazon. Ixi, tem um monte de coisa aí. Hashtag especialista fácil. Beijo, Vanessa. Obrigado sempre pelo apoio. Bom, na trilha de DevOps, esse ano a gente tem aí a trilha DevOps e a trilha DevOps Tools. Na trilha DevOps a gente vai ter uma trilha mais voltada para cases, o aprofundamento da cultura, enfim, bate um papo lá com os coordenadores lá, pode mandar sua palestra sem problema. Na trilha DevOps Tools a gente vai ter a trilha que todo mundo pede pra gente, que é a parte mais ferramental, seja da parte de automação, das métricas. Como que usa essas ferramentas para ter um melhor ganho de DevOps, né, da implantação de DevOps na sua empresa, seja você vendo isso como uma metodologia, uma cultura. E a gente tem a trilha containers aí, que não é só Docker, né, tem um monte de coisa aí de containers, seja você pensando em como pegar a sua aplicação e migrar ela para containers e aí sim mandar ela para nuvem, enfim. A gente começa aí no TDC Porto Alegre com cloud, depois DevOps Tools, depois containers. Então vai ser uma edição muito massa. E mande sua palestra lá. A gente tem. Todos os coordenadores têm uma excelente atuação aí no mercado, são conhecidos. A galera de uma galera grande de Porto Alegre, como na coordenação. Então é isso aí, galera. Eu já comprei minha passagem, eu já reservei meu Airbnb, já tá tudo tranquilo. Eu parti o TDC fácil. Já estou esperando 2019 aí, porque eu fiquei sabendo que vai rolar uma edição Recife. Então, tô só de zóio. Então é isso aí, galera. Um recadinho rápido aí, vamos submeter as palestras. A gente já tem um bocado de palestra aqui para avaliar. Eu vou. Quer ver? Deixa eu só olhar aqui, porque o número só aumenta. E o trabalho só aumenta, mas faz parte do escopo do trabalho. Aqui. Agora, neste exato momento, a gente tem 87 propostas submetidas nessas trilhas que eu falei para vocês. Então, bora aumentar esse número, bora dar trabalho para esses coordenadores. E vem fazer parte desse time aí, partiu TDC. Judoca,
Faltou você, né? Infelizmente não teremos o judoca no TDC Porto Alegre. Vou ter que comer churrasco sozinho. Beijo para vocês, beijo para a galera de Porto Alegre. Quem vê esse vídeo rapidinho, teremos aí um evento dia 1 do 10, segunda-feira, falando de DevOps lá do pessoal da comunidade do ArcTI. Vou também deixar o link aí para vocês. E estaremos lá, então quem quiser bater um papo com a gente, já aproveita que segunda-feira estaremos aí em Porto Alegre. Um abraço para vocês, uma boa tarde, fui!